Beleza, beleza, galera? Eu sou o Alessandro. Hoje eu trago mais um vídeo aqui para o canal. Eu espero que vocês compartilhem, inscreva-se, deixe seu like e comente aí à vontade, beleza? Pessoal, hoje estou aqui com essa Scania 143H do mapa RBR, que ela já vem incluso, beleza? Estamos aqui com a carga de congelados. Vamos sair daqui de Aparecida para São João do Meriti, beleza? Então é isso aí, vamos fazer essa viagem aí, essa brincadeira hoje aí. Essa simulaçãozinha. E lembrando que eu simulo no teclado, beleza? É isso aí. Marca guerra. Vamos fazer nossa simulação aí. Segue nós aí, beleza? Thank you.
que a gente ia ficar preso aqui no rodoviário federal, mas fomos liberados aí. Isso aí, vamos seguir viagem aqui na Bicuda. Muito obrigado a todos. Lembrando, em breve estamos voltando com nossas lives aí. Ok? Então é isso aí. Valeu. E fui.